E aí galera, beleza? No vídeo de hoje eu vou falar sobre atores que são perfeitos e até mesmo substituíveis para seus papéis de super-heróis. Bom, como eu sempre peço aqui no início, deixe seu like. Então vamos lá. Aqui nessa lista está o Coringa, como vocês devem saber há um bom tempo atrás, que diziam que seria impossível alguém interpretar o Coringa tão bem como o The Jack Nicholson. Mas em seguida veio uma outra franquia dos filmes do Batman, só que dessa vez Heath Ledger como Coringa. Chegou fazendo o Coringa melhor que o anterior, que muitas pessoas diziam que o anterior era o melhor Coringa. Mas é claro, no universo dos filmes do Batman, o Coringa foi um personagem completamente diferente, porque foi criado para esse universo dos filmes do Batman. Porque, como vocês sabem, são diferentes dos quadrinhos, e os personagens também da trilogia têm um tom assim mais dark, mais sério, e é por isso que o Coringa de Heath Ledger foi perfeito para esse universo do Batman. Ele até ganhou um Oscar por isso. Outro personagem é o J.J. Jameson, da trilogia do Homem-Aranha. E aqui temos J.K. Simons interpretando o personagem. E vocês sabem que ele sempre vai ser o melhor J.J. Jameson até hoje. E pode ter até outra pessoa que supere ele, mas ainda não nasceu, pode acreditar. Porque ele vai ficar nas lembranças das pessoas que assistiam o filme desde 2002, desde o primeiro filme da trilogia. Ele fez muito bem o dono do Clarim Diário e começou a sacudir a vida do Homem-Aranha e a de Peter Parker, porque eles são os dois. E também como o visual e toda a personalidade do J.J. Jameson estão perfeitas. Perfeitos até que na época da franquia The Amazing Spider-Man, tinham muitas campanhas para que ele voltasse, só pelo papel dele ser muito marcante na época. E ele entrou aqui nessa lista só por ter sido um personagem tirado direto dos quadrinhos. Outro personagem aqui é o Loki, e temos Tom Hiddleston no papel, e ele conseguiu roubar a cena, como o Loki sempre faz, e ele foi feito de um jeito pro papel, que você é capaz de torcer por ele nos filmes. E ele é tão bem sendo vilão como o Loki, e tem essas mesmas características dele, como o quanto mentiroso e trapaceiro, e parece que é impossível você imaginar outra pessoa no papel de Loki como ele. E as aparições dele, tanto em Vingadores como nos filmes do Thor, ele sempre foi um personagem fiel aos quadrinhos. Outro personagem é o Homem de Ferro, que é interpretado por Robert Downey Jr., e o papel dele é um papel que a gente não consegue imaginar em outra pessoa. E o personagem Homem de Ferro transformou sua vida. Ele se tornou o próprio Homem de Ferro, Tony Stark. Tem várias fotos dele com o carro e escrito na placa Stark. Só para você ver que ele teve a vontade de ser o Homem de Ferro. E claro que, como o Coringa, ele é um personagem diferente dos quadrinhos. Porque nos filmes, ele é um Homem de Ferro todo sarcástico, e o personagem original não é assim nos quadrinhos, mas Stan Lee falou que Robert Downey Jr. melhorou o personagem dele. Mas com tudo isso conquistado por ele, ele infelizmente vai deixar o papel de Tony Stark para trás um dia. Mas outro ator aqui, que ele infelizmente saiu do papel de seu personagem Logan, ele era interpretado por Hugh Jackman, e Logan foi o seu último filme também. Ele esteve mais de 15 anos interpretando esse personagem nos cinemas, e vai ser até difícil ver outro ator interpretando o personagem como ele. Mas enquanto isso, a X-23 vai substituir ele. Bom, o último ator dessa lista é Tom Holland, que está sendo o Homem-Aranha da Marvel. O Homem-Aranha da versão Ultimate, onde todos os personagens dessa versão são mais jovens. E Tom Holland é o cara certo para fazer esse papel. Tanto como o Homem-Aranha, como o Peter Parker. Porque antes dele, na franquia The Amazing Spider-Man, a gente tinha o Peter Parker nada a ver com o Homem-Aranha. Porque o Peter nunca foi um rapaz piadista, como é mostrado lá no filme. Ele é um garoto tímido, como Tom Holland interpretou em Guerra Civil. E em entrevistas, Tom Holland disse que ele está muito feliz em fazer o papel do Homem-Aranha nos cinemas. Bom pessoal, essa foi a lista de melhores atores em filmes de super-heróis. E tem mais atores que fizeram bem seus personagens, mas eu não citei aqui nessa lista do vídeo. Bom, é isso. Deixe seu like, compartilhe o vídeo e não esqueça de comentar. Fui!